Jovem Pan Motor. Oferecimento Porto Bank, o único cartão com IOF zero. Isso é Porto Bank. 7 horas e 43 minutos. Você já está acostumado a ouvir, assistir os comentários do Alex Rufo aqui na Jovem Pan, sempre às segundas-feiras, depois, geralmente, do Grande Prêmio de Fórmula 1, não é isso? Hoje temos uma novidade para vocês. O Alex vai estar aqui no Jornal da Manhã, sempre às sextas-feiras também, além das segundas, às sextas, nas sextas, com histórias e curiosidades sobre circuitos, pilotos, para aquecer os pneus antes mesmo dos carros irem para a pista. Olha aí o som do motor rugindo com o nosso pole position, Alex Rufo chegando aqui. Bom ter você mais com a gente aqui, viu, Rufo? Muito obrigado, Colombo. Muito obrigado, bom dia, Livi. Muito obrigado por essa apresentação que coloca uma credencial VIP aqui no meu pescoço. Mas é isso mesmo. Às sextas-feiras, a gente não vai trazer uma prévia da corrida ou momentos da corrida ou do campeonato. A gente vai sempre trazer aqueles momentos mais mágicos da Fórmula 1, com pilotos, grandes campeões, circuitos, sempre antecedendo a corrida e falando um pouco da aquilo que já aconteceu naquele circuito onde acontece o GP. Então eu escolhi até, Colombo, bem a dedo, o GP do Canadá, que acontece nesse final de semana agora, para trazer uma curiosidade, uma história muito interessante e mais um momento mágico da Fórmula 1. O circuito que acontece, o GP do Canadá, se chama Circuito Gilles Villeneuve, na belíssima ilha de Notre Dame, um lugar maravilhoso, muito bonito, onde Nilson César e eu já tivemos lá mais de 20 vezes. E por que Gilles Villeneuve? O Gilles correu pela Ferrari de 78 até 82, ele teve 6 vitórias, a sua primeira vitória foi justamente nesse circuito, no GP do Canadá, e se tornou uma pessoa muito emblemática, mesmo não tendo vencido o campeonato mundial de Fórmula 1, a história dele com o Ferrari, com os tifosi e a paixão, remete a gente àquele momento mágico da Fórmula 1, onde tinha Niki Lauda, onde tinha Carlos Reutemann, onde teve Jack Stewart, onde teve James Hunt, e ele faz parte, François Sever, dessa época de playboys, pilotos mágicos. E por que que acontece isso? Por que que esse momento foi tão forte? E por que Gilles Villeneuve até hoje é um dos caras mais aclamados pelos tifosi, torcedores da Ferrari, e a importância também desse circuito até hoje para a família, por exemplo, para o filho dele, que é o Jacques Villeneuve, campeão mundial de Fórmula 1. Então, ao invés de eu contar tudo isso, quem vai contar isso para a gente é o próprio filho dele, o campeão mundial de Fórmula 1, Jacques Villeneuve. Olá, Alex. Estou em Montreal, no GP do Canadá. Pista que tem o nome do meu pai. É realmente impressionante. E isso mostra a importância e o efeito que meu pai teve a nível internacional com a sua carreira. A fama que ele tem até hoje se deve ao fato dele ter corrido pela Ferrari, que teve uma história muito especial para ele. Ele foi praticamente adotado pelos fãs italianos e a equipe o abraçou porque ele era pura paixão. E a maneira de sua pilotagem mostrava essa paixão. E os fãs podiam sentir exatamente isso. Outro motivo da sua fama até hoje foi ele ter morrido na pista e no auge da sua carreira. Essa é a memória que todos têm dele, como o efeito James Dean. Até mesmo quando assisto a vídeos, vejo esses momentos tão especiais que transpõem gerações, jovens e fãs da época. E a corrida aqui deve ser bem divertida. A pista é muito boa, mas o tempo está bem feio. Mesmo agora, atrás de mim, você pode ver que a chuva está se aproximando. Mas vai ser divertido. Divirta-se! Olha que legal, né, Colombo? Eu entendi ele falar vai, Rafa. Também pra você. Foi isso? Uma homenagem a você também. Não, eu gostei dele começar o depoimento aí dizendo hi, Alex. Queria que você falasse um pouquinho da tua relação com o pai e com o filho. Você disse aqui que o pai não foi campeão. Então, o pai, o Gilles, né? Mas o filho foi campeão. O filho foi campeão. O Jacques Villeneuve foi campeão em 1997 com a Williams na Fórmula 1, em 95 na Fórmula Indy e também campeão das 500 milhas de Indianápolis. Só 3 pilotos conquistaram esse
grande pódio aí no templo do automobilismo? O Jacques, o Mário Andretti e o nosso Emerson Fittipaldi. E mesmo o Jacques tendo sido campeão mundial, ele mesmo sabe que a relevância do pai dele no mundo de motorsportes e na história da Fórmula 1 é muito maior, é muito grande, principalmente porque aquela época mais poética e, como ele mesmo comentou, esse efeito James Dean. O que, que é isso? É o caso do próprio James Dean, que fez 3 filmes na carreira e no auge morreu num acidente de carro. A mesma coisa aconteceu com Ayrton Senna. No auge da carreira, morreu na sala da casa de todo mundo. Então, esse fator é realmente muito forte. Eu conheço o Jacques há 30 anos, sou padrinho dele de casamento, é um grande amigo e, mais uma vez, aí, apoiando a gente. E a minha torcida para esse final de semana, Colombo, hoje a gente tem 14h30 os primeiros treinos livres para o GP do Canadá, amanhã às 17 horas a classificação e a corrida às 15 horas. Segunda-feira eu estou de volta, vendo aqui se a gente tem uma vitória da Ferrari para trazer uma dupla homenagem a Gilles Villeneuve e também a Ferrari, o Cavallino Rampante. Muito legal. Então até segunda. Até segunda. Jovem Pan Motor. Oferecimento Porto Bank. O único cartão com IOF zero. Isso é Porto Bank.